Olá pessoal, aqui é a Marisa Luz. Vamos fazer pirâmides. Estou com uma série de exercícios de pirâmide, na verdade, problemas, né? De pirâmides. Então, vamos resolver. Primeira coisa, é obrigada a fazer o desenho? Obrigado não é, mas ajuda e muito. Esse primeiro aqui, numa pirâmide triangular regular, triangular, quer dizer que a base é um triângulo. Tá? Então vamos construir. A base é um triângulo qualquer. Se é um triângulo qualquer, atrás a gente faz pontilhado. Que a gente consegue enxergar, faz com linha cheia. Tá aí. Poderia ser diferente de outro formato? Poderia. Esse aqui está bem assim pro nosso, mais ou menos aqui é o centro. Vamos traçar a altura. É, saindo do centro da base, pontilhado, porque eu não enxergo a altura, mas eu imagino que ela exista, certo? Então, traçando aqui, vou traçar a outra reta, que eu não quero que coincida, eu acho que não vai coincidir. Não queria que coincidisse, mas não ficou muito perfeito. E aqui a outra face da pirâmide. Bom, vou chamar essa pirâmide, a base A, B. C, aqui em cima, onde todos se juntaram, é o V do vértice. Aqui o centro, eu vou ter. Aqui eu tenho a altura. Aqui eu tenho a altura. Aqui eu tenho o lado, ou a aresta da base. A aresta da base. Aqui eu tenho a aresta da pirâmide. Aresta da pirâmide. Aqui eu tenho a altura. Aqui, metade disso aqui. De BC, mais ou menos aqui. Eu tenho o ponto M, que esse pedacinho do O até M, eu vou chamar de M, que é o apótema da base, ok? Apótema da base. Se eu subir aqui, eu vou ter o apótema da pirâmide. Na verdade, quero fazer vermelho. Vamos passar aqui de novo. Apótema da pirâmide. Apótema da pirâmide. Que eu vou chamar de G, o apótema da base, apótema da base, que eu vou chamar de M minúsculo, ok? Bom,
Veja bem, se eu tirar isso tudo aqui, aqui faz um ângulo de 90 graus. Meu aqui, dentro da figura, não está fazendo lá o seu ângulo de 90 graus, né? Mas é um ângulo de 90 graus. Vou tirar esse pedaço, vou escrever ele aqui fora. Então, esse pedacinho O, M, V, é daqui que eu tirei, daqui, e coloquei aqui pra fora, ó. Ó, é isso. E aqui, como tem. É um ângulo reto, é um ângulo de 90 graus. Eu tenho aqui um triângulo retângulo. Esse aqui é um triângulo retângulo. Aqui nós temos a altura. Aqui eu tenho o apótema da pirâmide, que eu chamo de G. E aqui eu tenho o apótema da base, que eu chamo de N. O que que está pedindo para eu fazer? Qual os dados que eu tenho? Vamos ver os dados que eu tenho. Vamos ler o probleminha de novo. O problema a gente lê muitas vezes para poder entender, se for preciso. Numa pirâmide triangular regular, a altura mede. A altura nós chamamos de H, 8 centímetros. E o lado da base. O lado da base ou aresta, lado da base ou aresta, mede 12 centímetros. Eu tenho que calcular, embora não esteja aqui escrito, né? Vamos calcular. O exercício é assim mesmo, gente. Então vamos calcular o apótema da base. O apótema da base. Eu tenho o H e tenho o lado da base. Então é preciso fazer mais alguma coisa aqui para poder calcular o apótema da base. Porque a forma para calcular o apótema da base vai ser o quê? Hipotenusa é triângulo. Retângulo, hipotenusa, que é o G, ao quadrado, é igual à soma dos quadrados dos catetos. Então, a fórmula para eu calcular vai ser isso aqui. G ao quadrado é igual a H ao quadrado mais M ao quadrado. Eu tenho o H? Tenho. Eu tenho o G? Não. Eu não tenho o apótema da pirâmide. Eu só tenho o H. Eu só tenho o H. O H é quanto? 8 ao quadrado. Então, eu quero achar quem? O apótema da base. Não é isso? Eu vou fazer mais um, porque aqui, ó, é um triângulo. Toda vez que eu mexer com um triângulo, um triângulo equilátero.
Aqui nós temos, ó, um triângulo equilátero. Daqui até aqui é L. Se daqui até aqui vale 12, aqui também vai valer 12, aqui também vai valer 12. É essa base aqui que eu escrevi ela novamente aqui, ok? Então veja bem, eu vou ter que dividir essa altura em três partes, mais ou menos. Aqui. Daqui até aqui, eu vou ter quem? O M. Aqui também, ó, vale 12. Aqui vale 6 e aqui vale 6. Porque a metade de 12 é 6. Aqui eu vou ter quem? O apótema. Da pirâmide, que vai ser o quê? Um terço. Lembra de uma definição que nós fizemos? Que foi a segunda coisa que nós fizemos? L é igual a raiz quadrada de 3 dividido por 2. É importante lembrar isto. E daqui até aqui, ó, até aqui, eu vou ter quem? Vou ter quem aqui? L raiz de 3 sobre 12. 2. Tratando, ó, triângulo equilátero, tem três lados iguais. Isso vem que tem também três ângulos iguais, certo? Então veja bem, aqui eu tenho que calcular o apótema da base, mas eu não tenho G e nem o M. É o M que eu quero achar. Eu só tenho a altura. Não tem isso. Centímetro. Essa é a altura. Então, não é essa altura que eu vou usar. É essa altura que eu vou usar para achar o G. Bom, vamos achar o M. O M não vou poder fazer aqui, vou achar aqui, ó. Tá meio bagunçado hoje, né? O apótema desse triângulo mede um terço da altura. Foi o que nós fizemos aqui, ó. Um terço da altura. Então, vai ficar como? Então, o M vai ser igual um terço da altura. A altura não mede 6 raiz de 3. Que dá para cancelar aqui, dá para cancelar aqui, que é igual a. Ficou 2 aqui? 2 raiz de 3 centímetros. Então, aqui, ó, só terminando. O m ao quadrado é 2 raiz de 3 ao quadrado. Ok? Então vai ficar, o G vai ser igual a 8 vezes 8, 64, mais o quadrado é desse,
e desse. É desse aqui e cancela a raiz aqui. Então, g ao quadrado é igual a 64. 4 vezes 3, 12. 4, 6, 64 mais 12 vai dar 76. Raiz quadrada de 76. Se eu decompor os 76 em fatores primos, vai dar por 2, que vai dar 38, que dá por 2, que vai dar 19, 19, 1. Então, vai ser igual a G é igual a raiz quadrada de 2 ao quadrado, que vai dar para cancelar, raiz de 19. Então, G vai ser igual a 2 raiz quadrada de 19 centímetros. Então, veja bem, eu não achei só o apótema da base. Eu achei o apótema da pirâmide, eu achei a apótema da base, eu vi aqui o triângulo equilátero. Ok, pessoal? Se vocês gostaram, deixe um like. Dá uma tocadinha no sininho aí. Inscrevam-se no meu canal. Obrigado.